chegamos aqui na casa do Thiago. Vou ligar pra ele pra gente ir lá no nutricionista. Fala, Thiagão, cheguei aqui. Falou, abraço. Esta é a casa do cara. Olha lá o cara. Ali dentro da janela. Sumiu, já deve estar saindo. Fechando a porta aí. Nossa, grande Thiago. E aí, Thiago, beleza? Ah, entrei, é chique mesmo, hein? Entrei na frente. Deu um microfone, ó. O bagulho é doido. E aí, Thiagão? Vamos na parada. Emagrecendo pra casar, filho. Oba! Fica de olho. Você que tá querendo casar, meu irmão, ó. Negócio, bagulho é doido, ó. Se a câmera virar muito aqui, é a culpa desse motorista. É, me desculpe, não sei dirigir, né? Fala, Thiagão, fala um pouco sobre você. Rapaz, nasci em 1990, às 4 horas da tarde. Fabiana Marangoni Costa, Daniel Sardinha do Amaral. Meus pais, como é que a gente abre o portão? Ah, agora é uma boa. Nós estamos abrindo o portão. E aí, galera, e aí? Então, prazer, meu nome é Thiago Amaral. Vocês estão vendo aí, vocês estão podendo acompanhar tudo que tá rolando aí durante 30 e alguns dias só. Meu casamento é dia 14 de setembro. E vem uns doidos aí querendo... Botando aí uma ideia na minha cabeça aí, velho. Em 30 dias eu consigo emagrecer você aí. Eu falei, mentira. Quem emagrece sou eu, né? Vocês? Cazoeira, galera. Ô, oh, mas é de rocha, ó. Diz que 30 dias eles vão fazer eu perder pelo menos 1 quilo. Entendeu? Vamos ver, né? Se consegue pelo menos 1 quilo, né? 1 quilo eu tô feliz em 30 dias. Ai, Thiago, comi o que ele quisesse, ó. Sei lá, se ele tivesse vontade de comer um sanduíche, ele comia sanduíche, comia coisa doce, comia pizza, comia rodízio. Então ele, tipo assim, como não tinha essa disciplina e esse acompanhamento, então é muito mais difícil, né? Quando ele ia pra academia, ele falava, eu não aguento mais, não gosto, mas eu tenho que ir. Então ele ia. Então ele fala bem do projeto, ele sempre tá confiante, fala que ele vai ficar sarado com vocês e é isso que ele deseja. Thiago, ele passou há uns 3 meses atrás, antes do início desse projeto, ele foi para um spa com a mãe, queria com a mãe dele, e nesse spa o Thiago perdeu 8 quilos em 8 dias. Só que o Thiago perdeu muito líquido, ele perdeu muita água. Então, uma semana depois ele tinha recuperado mais da metade desse peso. Então, não vale a pena. Você perder líquido é fácil. A gente pode fazer ele perder muito peso antes do último dia, fazendo uma dieta de um atleta de MMA, por exemplo, que é muito rápido, os caras perdem de 6 a 12 quilos em 2, 3 dias. Mas ele vai ficar anêmico, vai ficar mal, ou seja, vai ser um resultado ótimo, mas sem saúde. E a gente não quer que o Thiago morra antes de entrar na igreja, tem que casar vivo, pelo menos, né? Quando ele coloca uma coisa na cabeça, ele segue. A gente tá indo agora no nutricionista, no Vitor Guerra, que vai passar a dieta pra ele, porque a gente só tem um mês pra fazer o Thiago emagrecer. E a nossa meta é fazer ele emagrecer o máximo que der, mas com saúde, né? Um mês o Thiago vai me amar, porque nossa, eu vou viver mais com ele do que a noiva dele. Ai, que romântico. Vai ser bem romântico mesmo. Vai ser atividade física intensa, a dieta vai ser bem intensa também. É só um sanduíche por dia com bacon e calabresa. É, e sanduíche. Duas pizzas por semana. Isso, exatamente. Hambúrguer do McDonald's, cheeseburger todo dia. Que sonho era. Fala, Vitão. Oi, aí. Como é que tá? Beleza? E aí, mano? Tá tranquilo? Aí. Opa, e aí, rapaziada? Dia 14 é teu casamento, né? Uhum. Então, dia 12 a gente é o último dia de treino. 12 de setembro? 12 de setembro. O casamento é? 14. É, 12 de setembro é o último treino? Então tem 40, tem quase 50 dias, pouco, não é tão. Não vai dar? São. Hoje é dia 8, 9. Dia 9. Ah, já é 9. Já tá até no domingo. É um mês. Entendi. Um mês. Quatro semanas aí. A primeira vez que pesou tava com quanto?
primeira vez que pesou, ele tava com 114.400. Acho que é um projeto muito bom, apesar do curto espaço de tempo, mas eu vejo o Hudson como um cliente em potencial e um cliente que eu gosto de atender, que é um cliente que está vindo de um sedentarismo, com alimentação muito ruim, com ingestão baixa, calórica, de baixo nutriente, poucas refeições ao dia. Então acho que é um cliente em potencial para ter um resultado muito bom. Só que um mês é um prazo muito curto, né? Então assim, é um desafio maior ainda. Mas eu estimo aí que dá pra gente perder entre 5 e 12 quilos.